No Brasil, temos 4.738 obras paralisadas, por vários motivos. São obras do PAC, que foram feitos convênios do governo federal com estados e municípios. Existem obras que estão paralisadas porque ao poder público municipal não interessa o seu término, porque a partir desse ponto terá que bancar a manutenção, colocando médicos, colocando professores para esse tipo de obra. Existem outros problemas que o convênio ele não prevê pagamento de valores complementares por parte do governo federal. O governo federal paga somente o principal. O que que ocorreu? A partir de 2014, houve muito atraso de pagamento. Havendo atraso de pagamento, inclusive, em alguns casos, paralisação de pagamento. Aí, muitos desses municípios, dessas obras, paralisaram e hoje precisam ser retomadas. Só que elas sofreram processos de vandalismo, elas tiveram o próprio tempo deteriorou aquela obra e principalmente os valores de reajuste desde aquela obra, daquela época até hoje. Bem, o poder público municipal não tem dinheiro para esse complemento. Para isso, esses problemas devem ser encarados de frente. Primeiro, priorizar que existe de recurso federal, priorizar aquelas obras que estão faltando o menor percentual possível para sua entrega. Segunda coisa, analisar por parte dos municípios quais têm capacidade de endividamento e utilizar recursos do FGTS, que já tem linha destinada a isso, que poderia imediatamente assinar contrato em 671 obras. E assim por diante, encararmos de frente o problema e resolvemos um a um, e tenho certeza absoluta, 1º de janeiro, milhares de empregos estarão sendo criados a partir da retomada dessas obras, independente de acabar com muito elefante branco que nós temos no Brasil afora aí. Muito obrigado.